O leite azedou, gente, não joga fora. Ó, eu vou mostrar pra vocês o que fazer quando o leite azeda, que às vezes acontece, né, galerinha? Ó, aqui eu pré-aqueci não, eu dei uma aquecidinha no leite. Mais ou menos, ó, ele vai estar uns 37 graus, tá? Ele não chega a ferver, ó. Se eu colocar o dedinho aqui, eu vou aguentar ele. Então, é essa a temperatura, tá? E aí, eu adicionei um chorinho de vinagre, ó. Chorinho de vinagre. E ele já termina de talhar inteiro, tá vendo, ó? Isso daqui é um queijo talhado, certo? Um queijo talhado? Queijo talhado. Um queijo não. Um leite talhado, galera. Eita, tô doida. Ó, vou adicionar aqui um fiozinho de azeite. Vou mexer. E um tiquinho de sal, que eu vou pegar ali e já venho rapidinho. E aí, galera, tudo bem? Como vocês estão? De onde vocês estão assistindo? De onde vocês estão falando? Já vai falando aí o nome e da onde vocês estão, gente. Ó, um tiquinho de sal. E aí, eu vou dar duas opções pra vocês. A primeira é a gente temperar ele tudo aqui, tá? A gente pode temperar ele tudo aqui. E a segunda opção é a gente temperar depois, tá? Então, é aqui eu só coloquei o salzinho e o azeite, perfeito? Perfeito. Depois a gente vai pegar aqui, ó, uma tigelinha, uma peneira e esses paninhos. Eu vou usar esse daqui, que é aquele pano multiuso, mas aí na casa de vocês, se vocês tiverem um paninho de algodão, bem limpinho, tá? De preferência nunca usado. É, melhor, né? De preferência nunca usado, ou um bem limpinho, usado só pra preparar alimento, pode usar, tá? Aqui, gente, é normal, eu sei que vocês estranham, mas na cozinha a gente usa muito esse tipo de pano, tá? E aí, eu vou passar aqui, ó, o meu líquido aqui, o meu leite talhado nessa peneira e nesse paninho, ó. Vou bem devagar pra não vazar. Vou aos pouquinhos. Devia ter colocado mais um, mas vai dar certo. Agora, ó. Ui, peraí que eu fiz uma sujeirinha aqui, ó. Sujeirinha. Faz parte da cozinha, né, Dani? Faz parte da cozinha, sujeirinha. Não tem problema, a gente limpa, né? Aí eu venho aqui, ó, com esse paninho. Ah, acho que eu vou terminar tudo, né, Bia? Peraí. Deixa eu ir mais. Agora caiu o líquido, eu consigo colocar mais. Ó, Dani, tem bastante gente de São Paulo assistindo, hein? Olha, beijo, galera de São Paulo. Tamo junto. Tá tendo que aguentar esse clima confuso. Nossa, faz frio, faz calor, chove, não chove, né, galera? Ó, aí a gente vai, pode vir até com uma colher, se você quiser, pra que o líquido passe mais rápido. Mas aí na casa de vocês, gente, vocês vão com paciência, tá? Eu aqui tô rapidinho pra vocês ficarem aí comigo. E aí eu faço uma espécie... Olha quanto líquido sai, ó. Gente! Né? Aí eu faço aqui, ó, uma espécie de um pacotinho. Como se fosse uma trouxinha, né? É. Ah, sabe com que pano que é bom fazer isso também? Com voal. Na minha casa, eu tenho voal, porque eu faço bastante leite vegetal, faço queijo vegetal. Sei. Então, eu já tenho esse paninho de voal que eu uso só pra alimentação, tá? E aí, eu vou apertando ele, vou retirando, assim, com cuidado, tá, gente? O máximo de líquido... Olha quanto fica, ó. Olha, gente. Aqui é o soro do leite, tá? Então, eu vou retirando ele o máximo que eu puder. E aí, eu vou fazer vou tirar bastantinho aqui, ó. Vou dar uma leve pressionada aqui. E aí, eu vou deixar pendurado, ó, num lugarzinho que você consiga deixar pendurado pra ele dessorar, tá? Pode ser num cantinho da geladeira, tá? Se você conseguir aqueles coadores de café, eu às vezes faço isso, coloco o coador de café e coloco na geladeira, tá? E aí ele vai dessorar. Se você quiser colocar em um pote, pode colocar num pote com furinhos, tá? Aí você coloca, deixa drenar o líquido também. Perfeito, galera? Perfeito. Ó, eu já trouxe um prontinho pra vocês,
Vou deixar esse aqui de lado, que eu vou finalizar mais tarde, porque eu não quero desperdiçar nada. Aqui não rola desperdício. Gente, aqui é assim, estraga o leite, a gente faz outra, faz iogurte, faz queijo, né, Bia? A gente dá um jeito, né? A gente dá um jeito, a gente não deixa estragar legumes, não deixa estragar nada, tá? Vou tirar minha luva aqui. Ó, Dani, a Deia Aparecida falou que adora suas receitas. Ah, Deia? A Dei. A Dei, a Dei. Beijos, a Dei. Beijos. Obrigada, querida. Ó, aqui eu já trouxe um prontinho que eu fiz ontem, tá? Ó, então ele é super rápido. Ó como ele já tá bem sequinho, tá? Uhum. E eu vou abrir ele pra mostrar pra vocês. Ó que belezinha. Gente! E a gente tem aqui um queijo, galera! Um queijo! Olha que lindo! Mas eu vou deixar ele mais gostoso ainda. Trouxe aqui, ó, algumas especiarias. Aqui eu tenho pimenta calabresa, orégano, açafrão, alecrim, um pouquinho de chimichurri. Vou misturar tudo pra ficar bem bonitão. Ó, Dani, manda um oi pro Edio Teixeira aqui no YouTube. Beijos, Edio. Oi. Oi. Olá. Vou colocar um azeitinho. Que delícia! Se quiser, pode vir aqui, ó, e dar uma espalhada por ele inteiro. E eu vou começar a passar essas especiarias ao redor dele. Aqui no tempero pode ser qualquer tempero? Pode, gente, pode ser. É, fica aí ao gosto de vocês, tá? Aqui eu fiz uma misturinha que eu gosto. Pode ser, tipo, uma misturinha mediterrânea, sabe? Uhum. Orégano, tomilho, alecrim. Tá? Pode ser com ervas fresquinhas, tipo manjericão picadinho, tá? Hortelã, fica uma delícia. Aqui são com esses temperos secos. Gente, isso daqui lembra muito aqueles queijos árabes chancliche. Vocês já comeram? Nossa, eu nunca comi. Nossa, uma delícia. Ele é exatamente assim, ó. Nesse formatinho e ele vem todo cheio de ervas. Fala, Bia. Ó, Dani, a Zilda falou, tenho aprendido muito com você, menina. Ah, Zilda. E mandou falar que tá te mandando um abraço. Um abraço, Zilda. Um beijão. Obrigada. E a Miriam tá perguntando o que você colocou no leite. Você consegue resumir a receita? Consigo. Gente, o meu leite tinha talhado na geladeira. Então, ele já tava um pouco talhado. Mas dá pra fazer sem ter talhado o leite também. Como que a gente faz? A gente vai colocar na panela, vai ligar e vai deixar só aquecer, tá? Só dar uma aquecidinha, assim, bem de leve mesmo, tá? E aí, quando ele começar a levantar a fumacinha, desliga. E aí, você dá um chorinho de ou vinagre branco ou limão. Esse processo ácido, ele vai talhar já o nosso leite. Só isso, gente. Ah, aí eu coloquei, dei uma temperadinha, né? Com um pouquinho de azeite e uma pitadinha de sal. Perfeito? Legal. E aí, temos aqui, ó, o nosso queijo. Queijo árabe, olha que lindo. Perfeito, ao invés de jogar fora, uma receita bem chique. Ao invés... Tá caro o leite, né, gente? E aí, a gente pode vir aqui. Imagina servir os amigos. Nossa. Um happy hour com queijinho dessa e falam, fui eu que fiz esse queijo. E a Rosângela deu um lembrete aqui, hein? Ela falou, boa tarde, cheguei atrasada, mas sei que a live fica salva no Facebook. Rosângela, você é esperta, hein? Ela fica... é demais. A live fica salva e a receita vai ficar fixada no primeiro comentário, tá? Vou jogar mais um azeitinho aqui, que eu acho que combina muito bem com azeite, esse queijo. Uhum. Ó. Ah, gente, sabe o que dá pra fazer aqui também? O quê? Dá pra fazer pequenas bolinhas e aí colocar num potinho em conserva com azeite. Ah, interessante, hein, Dani? Bora provar? Bora. Trouxe aqui minha torradinha árabe, meu pão árabe, ó. Eita, deixa eu ajudar aqui. Olha, gente. Acho que eu vou até... De queijo mesmo, hein? Vou passar mais um azeitinho aqui, que eu não sou boba nem nada, né? Gostaram, galera? Vocês estão com alguma dúvida? Pode perguntar aí. Só sugestão, que o Lauro falou pra fazer uma receita de moqueca. Nossa, eu amo moqueca, Lauro. Amo, amo. Vou fazer. Ó, se vocês tiverem dúvida, coloquem no comentário que eu respondo, tá? Vou provar. Beijo, galera. Tchau. Mostra ali, Bia.